Hoje vou falar sobre o mini caládio, né? O mini caládio branco. Ele ainda tá pequeno, mas ele vai ficar maior e vai entocerar mais. Eu comprei ele há poucos dias e já tá no ponto de estar trocando de vaso. Para estar trocando de vaso é muito fácil. Colocar a brita, né, no fundo do vaso. Coloca o TNT, que é para facilitar a drenagem da água. Aí você coloca areia grossa, ou seja, areia de construção. Você espalha, né? Você espalha no fundo do vaso. Lembrando que o caládio, ele é uma planta que ele entra em dormência. E principalmente você tem que ter bastante cuidado para que você não perca o seu vaso quando ele entrar em dormência. Aí você fica observando o tempo que ele vai ficar em dormência. Nesse vaso aqui eu já tenho a terra preparada, né? Com um estrepo de gado, ovos de minhoca. Aí você só tá completando o vaso, né? Assim. Nesse tanto aqui tá bom porque eu vou colocar com essa terra daqui, né? Quando você for tirar, você aperta ele aqui de lado. Lembrando, gente. Coloca mais um pouco de esterco. Aí você aperta assim para que não venha quebrar a raiz dele, né? Olha só. Aí você coloca ele assim de lado. Puxa. Já saiu o completo, a raiz. Então você abre assim ao lado. Pronto, aí. Segura, né? Olha só, segura a folha dele. É muito fácil de você estar replantando o seu caládio. Isso pode ser o mini ou o caládio maior. É muito fácil. Aí você coloca mais um pouco de esterco para que ele venha ficar bem bonito, né? Olha só. Você pode estar aguando ele todos os dias, mas no inverno você não precisa estar aguando porque já vem a chuva direta da natureza, né? Aí você não precisa estar aguando. Quando chegar no inverno, você pode estar tirando alguns da chuva para que ele não venha apodrecer o bulbo. Ele é uma planta bulbosa, né? Aí alguma folha que tiver já amarelada, você corta. Pronto. Se ele ficar assim caindo, você coloca um suporte aqui, uma varinha assim, você... Então você pode estar entrançando, porque quando a gente muda, é normal ele ficar caído, né? Mas ele já vai ficar no ponto de crescer. Olha só. Não é fácil? Esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado e até o próximo.